Este púlpito, ele está adequado a uma homilia. Como nós vamos ver ao longo do dia, eu antes queria dar as boas-vindas a todos aqui vem prestigiar os dois casais, Campão e Mara, Cidinho e Agnes, os dois diferentes no tamanho, mas iguais na grandeza, na capacidade profissional e na riqueza humana que ambos têm. Agradeço pelo carinho com que fui recebido, agradeço também as adaptações que foram feitas para se ajustar e poder participar dessa atividade. Como lado bom de uma coisa ruim, à medida que a crise que o nosso país vive se agrava, o Exército, e estou vendo companheiro de outras forças, as forças emergem e se consolidam como referência, como esperança e como segurança para a gente brasileira. E esse patamar que alcançamos no Exército, ele se deve a esses senhores em trajes civis aqui à minha retaguarda, bem como a todos os companheiros da reserva que participam dessa cerimônia. Estabelece uma enorme responsabilidade para nós que hoje envergamos o uniforme, porque nos cabe preservar e fortalecer todas essas conquistas, histórias, princípios, os valores, para que possamos passar para os cadetes aqui à nossa frente, os alunos do Colégio Militar, os sargentos, os alunos de nossa escola. A minha homenagem a todos os senhores. Esse é um ato de praxe, mas de enorme significado, porque, como o próprio general Campos destacou, é aqui que se forja tudo o que há de mais essencial e precioso para o Exército. O boletim